Atenção para essa reportagem. Operação da Polícia Civil no combate às facções criminosas mira suspeitos de homicídios e tráfico de drogas. 4 presos, entre eles um fornecedor de armamento de grosso calibre para organização criminosa. Reportagem na tela do Cidade Alerta. Polícia! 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 Foram 21 mandados cumpridos em Goiânia, Trindade e Aparecida. Polícia! Polícia! 4 foram presos, todos membros das facções criminosas envolvidas. Um dos mandados de prisão foi cumprido na cadeia. O criminoso já estava preso. Um dos bandidos acabou preso também por tráfico de drogas, que foram encontradas durante a operação. Entre os presos, um fornecedor de armas do PCC. A gente deflagrou essa operação aí atuando fortemente sobre esses dois grupos, né, na intenção de realmente neutralizá-los e impedir aí que essa disputa pelos pontos ali de venda de drogas continue. A Polícia Civil investiga mortes decorrentes da disputa entre facções criminosas por pontos de tráfico de drogas na região oeste de Goiânia. Mais precisamente nos Jardins do Cerrado. A primeira morte foi de Paulo Vitor Albuquerque Lima, no Cerrado Alto. Observe a divisão geográfica da região. Ela também delimita o controle das facções. A primeira morte, primeiro crime, que iniciou esta verdadeira guerra, disputa por pontos de tráfico de drogas entre estas facções criminosas. 3 facções envolvidas. Uma oriunda de São Paulo, conhecido aí como o Primeiro Comando da Capital, PCC, aliada a uma facção criminosa com origem aqui no estado de Goiás, conhecida como Amigos do Estado, ADE. Essas duas facções teriam se unido no tráfico de drogas. E a disputa com a outra facção, oriunda do estado do Rio de Janeiro, Comando Vermelho, conhecido também como CV. Essas facções buscando aí territórios para o tráfico de drogas. O primeiro crime no ano neste ano de 2024, no dia 27 de maio, aqui nos Jardins do Cerrado, Cerrado 7. E essas duas áreas dominadas ali no tráfico de drogas por essas duas correntes. Numa parte, o PCC e a ADE, coligadas, na outra, o CV. Esse rapaz, ele de 28 anos, ele seria ligado ao Comando Vermelho. E aí o pessoal do PCC, mais ADE, digamos assim, teria vindo e armado a emboscada. Ele foi chamado no condomínio em que morava, aqui nos Jardins do Cerrado 7, naquele dia 27 de maio deste ano. Foi chamado ali com a desculpa. Ele foi atraído como se fosse vender droga. O pessoal chegou, no que a gente chama ali de biqueira, e falou, ó, vem aqui e tal, pá. Vim pra comprar o bagulho, tem aí, pá, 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 coisa e tal. Quando ele veio com o bagulho, que ele saiu da grade aqui pro lado de fora, ele foi assassinado. Vários tiros. Ele ficou caído e os criminosos foram embora. Mas no mundo do crime, todo mundo sabe quem fez, de onde veio a ordem. E ali iniciou-se o conflito entre as facções criminosas. Cerca de 2 meses depois, no dia 3 de agosto deste ano, o pessoal do PCC e ADE atacou novamente. Só que dessa vez, não lá na região do Cerrado Alto. Primeira morte lá no Cerrado 7, que eles falam Cerrado Alto, área dominada pelo Comando Vermelho. Eles atacaram novamente, só que foi aqui, ó, no Cerrado 3, parte que a gente fala Cerrado Baixo, área dominada pelo PCC e ADE. O Gregory Lohan da Silva Santos, 23 anos, estava andando aqui pela Rua das Camomilas, estava na área dos caras. Os indivíduos do PCC e ADE ligados a essas facções criminosas chegaram por aqui e nesta altura da rua dispararam várias vezes
no jovem de 23 anos. Foram vários disparos. Eles pensaram que haviam matado o jovem Gregory. Foram embora, deram no pé, mas o indivíduo sobreviveu. Foi apenas uma tentativa de homicídio. Tentativa que ficou registrada. Isso é muito difícil nesse mundo de guerra, de disputa entre essas facções criminosas. A subnotificação existe. Por quê? A polícia só toma conhecimento quando o homicídio ocorre de fato, quando a pessoa morre, porque aí há o registro. Ou quando quem sofre a tentativa de homicídio procura uma unidade de saúde, porque aí eles têm o dever de notificar a polícia. Mas quando o indivíduo ali ligado ao mundo do crime toma só um tiro e sobrevive e não procura uma unidade de saúde, a polícia não fica sabendo. É óbvio, na disputa, na guerra entre essas facções criminosas, é bandido para todo lado. E bandido não vai procurar a polícia para falar que o indivíduo da outra facção criminosa atirou contra ele. Por isso, existe essa subnotificação. O pessoal do PCC e da ADE jogou para cima de mais um membro do Comando Vermelho. Não conseguiram matar esse jovem de 23 anos. A retaliação veio no dia seguinte. No outro dia, a retaliação. Dia 4 de agosto também deste ano, aqui, na mesma Rua das Camomilas, Alisson Flávio Carvalho da Silva, 23 anos, indivíduo ligado ao PCC-ADE, virou o alvo. Foi a vez do pessoal do Comando Vermelho, lá do Cerrado Alto, vir aqui no Cerrado Baixo e pedir a retaliação. Na mesma Rua das Camomilas, aqui no Cerrado 3. Foram em cima da casa do alvo. Chegaram no local, bateram no portão, e aí quando a mãe do alvo, a mãe desse rapaz, do Alisson, veio, ela foi rendida pelos criminosos. Os criminosos tocaram o terror para cima da mulher. Cadê seu filho? Cadê seu filho? Quando eles conseguiram encontrar o Alisson dentro da casa, ele estava em um dos quartos. Ele foi executado com vários disparos de arma de fogo. E aí, o recado foi dado. Morreu na guerra, na disputa entre as facções criminosas aqui na região dos Jardins do Cerrado. A gente está falando de um homicídio tentado, dois homicídios consumados, cometidos por grupos rivais. Então a Polícia Civil, né, desde então tem investigado e conseguiu aí desvelar todos os envolvidos nesses três crimes. Desde as pessoas que executaram, foram lá, realizaram disparos, as pessoas que levaram os armamentos, auxiliaram na fuga, os indivíduos que emitiram as ordens de execução, que são os líderes, né, dessas agremiações. Então todas as pessoas que colaboraram com o aparato logístico de acondicionar os armamentos após o crime, emprestaram veículos, todos foram identificados. A gente cumpriu 17 mandados de busca em cima, né, atuando aí efetivamente na intenção de fato neutralizar essas duas agremiações criminosas.